Começa agora o programa Haddad Governador. Olá, eu sou o Haddad. Nesse primeiro dia de programa, alguns candidatos tentarão te sensibilizar falando apenas de si, mostrando álbuns de família, fotos e histórias da infância. Como se no estado mais rico do país, a gente não tivesse 7 milhões de paulistas enfrentando a pobreza e a fome e 3 milhões e meio sem emprego. Por essa razão, o mais importante para mim é falar sobre como vamos melhorar a vida das pessoas. Afinal, que caminho queremos para São Paulo? Esse que trilhamos hoje, de aumento de impostos, dos preços altos, do descaso dos governos e da incerteza do amanhã? Ou aquele em que, ao lado de Lula, nós provamos que é possível crescer com mais oportunidade, emprego, comida na mesa e o povo em primeiro lugar? É com esse espírito, fé em Deus e nas pessoas, que eu quero ser governador. Tamo junto, Haddad. Lula lá, Haddad aqui. Agora é Haddad! Eleito governador, eu vou aumentar o salário mínimo paulista para R$ 1.580, repondo integralmente as perdas para a inflação. Vou implantar a ação emergencial de combate à desigualdade e à fome em São Paulo. Vou criar o programa Oportunidade Já para gerar emprego e renda com urgência. Comigo no governo, nenhum paulista vai se sentir abandonado. Haddad é um administrador experiente, foi o melhor ministro da educação da história do país e prefeito da maior cidade. É o único candidato preparado para o grande desafio de governar São Paulo. Enquanto os outros representam parte do problema, Haddad é parte da solução. Criou o ProUni, o FIES Fiador, o Sisu e os institutos federais. Haddad é um realizador de projetos e de sonhos. Foi o melhor ministro da educação da história e está pronto para governar São Paulo. Conto com seu apoio. Vamos juntos mudar São Paulo e reconstruir o país pelo caminho da paz, da democracia e da justiça social. Experiência, competência, sensibilidade. Haddad Governador 13.